Fala galera, eu tô aqui na Dream Fashion, eles são fabricantes de moda feminina com os melhores preços do Brasil. Você lojista sacoleira quer comprar no melhor lugar, quer investir na sua loja de verdade? Com looks, com lançamentos toda semana, são modelos incríveis, lindos, no melhor tecido. E a gente já começa aqui com esse tecido aqui, olha que lindo gente. Lançamento também, tem pelo menos 5 cores de cada look aqui, tá? Olha isso aqui, Ju, mostra isso aqui. Olha que lindo esse, Ju. Tecido Duna também, com bojo. E esse aqui, não, eu tava falando daquele lá, você mostrou esse aqui. Esse aqui do tecido Duna, deixa eu ver. Ó, com forro, tá vendo? Ó, não fica transparente. Agora mostra esse aqui. Esse aqui é aquela saída de praia que a galera usa muito, né? Apenas R$35. Vou falar de alguns preços aqui para vocês também, tá? Ó, jaquetinha couro fake. Tem o conjuntinho aqui também, olha esse conjunto. Conjunto no linho. Short saia. Aqui vocês viram que brilho aqui é na Dream Fashion, né? Vou mostrar aqui, Ju. Olha esse lado. Olha esse conjuntinho no Duna. Também na saia vem com forro aqui embaixo para não ficar transparente. Apenas R$70 no atacado, tá, gente? Olha esse aqui. Esse aqui é a cor fúcsia que todo mundo pede. Comenta aqui embaixo se vocês gostam da cor fúcsia, se essa cor realmente vende muito. E qual cidade você está falando agora? Ó, R$50 apenas no atacado, Ju. Olha isso aqui. Olha que lindo. Conjuntinho lindo, lindo, lindo. É o conjunto, é um vestido. Esse aqui é um vestido. É um vestido. R$70 apenas no atacado. Olha esse outro lançamento aqui. Lançamento chamado Ayla. R$50 no atacado. E esse aqui é o vestidinho Vanusa. R$50 no atacado também. Ó, forrinho. Para não ficar transparente, vou mostrar dentro da loja. Aqui eles já tem já lançamento outono e inverno também para vocês. Vou mostrar aqui alguns modelinhos. A gente começa aqui com esse blazer no couro fake, né? Aquele couro ecológico que a galera fala muito, procura muito. Já tem aqui na Dream, tá? Ele é bem compridinho. R$50 apenas no atacado, gente. O vestidinho que está por baixo dele aqui, ó, com paetê também, R$60 no atacado. Olha esse cropped, Ju. Lindo, né? De cetim, apenas R$40 no atacado com bojo, tá? Regulagem. Aqui todas as peças vestem de um 38 até um 42, tá, gente? Tamanho único. Olha esse shortinho, Ju. Também no couro ecológico, apenas R$30. Vamos mostrar ali fora da loja agora? Mostra isso aqui, ó. Olha isso aqui, Ju. Olha que linda essa peça. Isso aqui que tecido que é, amigo? É suplex? Amigo... É suplex? Sim. Suplex, né? Poliamida. Suplex poliamida. Olha que lindo esse, cara. Lindo, bem socialzinho, né? Maravilhoso. Adorei esse aqui também. Gostou, Ju? E esses aqui? Esses aqui também são alguns lançamentos da Dream. Olha esse conjunto com calça, Ju. Olha esse conjunto, gente. Tem uns shortinhos por baixo para não ficar transparente, né? E esse aqui, Ju? Lindo, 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 lindo. Olha as cores que eles têm. O legal é que aqui tem cores diversas, tá? Cada peça tem pelo menos 5 cores, tranquilo. Olha esses aqui, Ju. Olha esse conjuntinho, 3 peças. Olha isso. Gente, que lindo. Apenas R$100, 3 peças, toda brilhosa, apenas R$100. Olha esse aqui, Ju. Olha isso. É uma mais linda que a outra. Eu tô falando aqui da Dream Fashion, deixa eu mostrar o cartãozinho aqui, vem aqui, Ju. Vamos lá dentro? Vamos lá dentro mostrar o cartãozinho. Dá uma passada geral aí pra galera ver. Tem ali no suede também, tem aqui ó, a parca no couro ecológico, tem esses croppeds, tem bores. Ó, croppeds a partir de R$15 apenas. Mostra aqui agora, Ju. Aqui ó, o Instagram, mostra bem de pertinho, Ju, bem de pertinho. Eu vou parar a mão aqui, você foca lá, vai lá. Esse aqui é o Instagram da Dream Fashion, tá? E o site da Dream Fashion. Vai lá no Instagram deles, na bio, tem lá. Na bio tem o link do site, tem todas as plataformas também. E eles vendem aqui no atacado, tá, gente? É para lojista, sacoleira. Ônibus, excursão, a partir de 10 pecinhas, pode ser variadas, tá? Correios, a partir, eles enviam por correios
A partir de 10 pecinhas pode ser variadas, tá bom? A partir de 10... Nossa, pode continuar. Eles enviam por correios a partir de 10 peças variadas. Eles enviam também por ônibus de excursão e transportadora a partir de R$500 em compras e pode ser variada também, tá, galera? Tamo junto, um abraço, já deixa seu like aqui e já segue lá, vou deixar o link do Instagram deles na descrição, beleza? Tamo junto, valeu!